Vamos precisar de uma tesoura, amigurumi na cor verde, também na cor amarelo, tic-tac, ou tem gente que usa um pedacinho de garrafa PET, agulha de crochê, número 2 milímetros, e também vamos precisar de cola e meia pérola preta, do tamanho da sua preferência para fazer os olhos. Vamos começar com o anel mágico. E dentro dele colocaremos 6 pontos baixos. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Então, fechamos nosso anel, ficando desse jeito. A partir de agora, começaremos a fazer aumentos. Começaremos aqui, ó, com um aumento. No próximo, outro aumento. No total, teremos 6 aumentos, terminando com 12 pontos baixos. Na próxima carreira, faremos o próprio fio aqui, como marcador. Vamos começar com um ponto baixo sozinho, e no próximo, um aumento. Novamente, um ponto baixo sozinho, e no próximo, um aumento. Vamos fazer isso a volta toda, um ponto baixo sozinho, e no próximo aumento, e no final ficaremos com 18 pontos baixos. Desse jeito. Agora, da carreira de número 4, que é a próxima, até a carreira de número 17, faremos somente ponto baixo sobre ponto baixo. Então, serão 14 carreiras de 18 pontos baixos. Vou fazer aqui até a carreira de número 17 e depois eu volto para mostrar para vocês como é que ficou. Aqui as carreiras, ó. No total temos 17 carreiras. E agora a gente vai prender aqui o fiozinho. Pode ser um da mesma cor ou pode ser de outra cor mesmo. A gente vai vir aqui, ó, e vai amarrar aqui, ó. Não ter perigo, não ter perigo, ó. Ele soltar. Aqui, ó. Vamos amarrar. Cortar aqui, ó. Vamos cortar aqui. E fazer a mesma coisa do outro lado.
Ó. Mas não vai abrir. Se quiser dar mais um nozinho, pode dar. A gente vem aqui, ó, e corta. Vamos aqui, põe aqui dentro. Ó, vocês vão ver aqui, ó. Agora, um ponto baixo, uma diminuição. Um ponto baixo, uma diminuição. Já temos aqui 4 pontos. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 e 12. Ficamos aqui, ó, com 12 pontos baixos. A gente fez uma carreira de um ponto baixo, uma diminuição, a volta toda. Agora, a gente vai fazer 6 diminuições. Vou fazer aqui, ó. Uma diminuição. Duas. Duas. Três. Quatro. Cinco. E 6. 6 diminuições. Fez 6 diminuições, a gente vai pegar a tesoura aqui, cortar aqui. E agora, a gente vai fechar aqui. Pode ser com essa agulha mesmo, sem problemas, ó. A gente vai passar aqui por dentro, se quiser usar a agulha de tapeceiro. Pode estar usando, quem preferir, pode estar fazendo com essa agulha mesmo. E já fechou aqui, ó. Olha, tá vindo aqui por dentro, assim, e já esconde aqui, ó. O fio aqui por dentro. Dessa forma. Ficando, ó, desse jeito. Agora, a gente vai deixar essa parte pra baixo. E vamos contar aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Entre a carreira de número 7 e a carreira de número 8, a gente vai colar aqui, ó, os olhinhos. Ó, ficou aqui, ó, 2,5 pontos, mais ou menos. Se quiser colocar aqui mais pra lá, mais pra cá, fica desse jeito. Agora, a gente vai fazer os bracinhos. Ó, pra fazer, ó,
O bracinho a gente vai fazer agora. Outro lado ali. Vou pegar aqui, ó. Mais ou menos aqui, ó. Vou fazer 1, 2, 3, 4 correntes. A parte da segunda, 1, 2, 3 pontos baixos. Volta aqui dentro, faz um ponto baixíssimo, correntinha. E corta esse fio, puxa aqui, a gente dá um nozinho aqui, ó. E daí a gente já esconde aqui, ó, esse fiozinho. Vamos usar agora o amarelo. A gente vai fazer aqui, ó, um anel mágico. E aqui dentro, vamos colocar 5 pontos baixos. 1, 2, 3, 4, 5 pontos baixos. Vamos fechar esse anel mágico, desse jeito. Agora, aqui, no primeiro, a gente vai fazer um ponto baixíssimo. Vamos subir 2 correntinhas. Vir aqui dentro, fazer um ponto nesse mesmo, ó. Aqui, ó. No mesmo ponto, ó, que a gente fechou, vamos fazer um ponto alto, uma corrente, vir aqui fazer um ponto baixíssimo aqui na pontinha, que é tipo um picôzinho de uma corrente. E daí fizemos aqui. Agora, a gente faz 2 correntes, vem aqui no mesmo ponto e faz um ponto baixíssimo. Agora, vamos pro próximo ponto, faz um ponto baixíssimo, sobe 2 correntes, faz um ponto alto no mesmo ponto, uma corrente, entramos aqui, fazemos um ponto baixíssimo, que vira um picôzinho, faremos 2 correntinhas e no mesmo lugar, um ponto baixíssimo. Vamos pro próximo, vamos fazer novamente, ponto baixíssimo, 2 correntes, ponto alto, uma corrente, ponto picô, 2 correntes, ponto baixíssimo. Vamos ver pro próximo, ponto baixíssimo, 2 correntes, ponto alto, uma corrente, picô, 2 correntes, ponto baixíssimo. A gente tem que ter 5 desses, então vamos pro último. Ponto baixíssimo, 2 correntes, ponto alto, uma corrente, ponto picô, 2 correntes, ponto baixíssimo. A gente vem aqui, fecha, um ponto baixíssimo, uma correntinha, e a gente vai cortar. Se você for costurar, deixa um pedaço longo pra costurar. Se você for fazer igual eu, você vai colar, não precisa. E então, deixar esconder esses fios aqui que eu já volto. Escondi os fios, já que eu não vou costurar. A gente quer que ele fique assim. Pra baixo os pontinhos, assim, ó. Desse jeito aqui. Vou pôr aqui, ó. Tá acabando já a minha cola aqui.
E vamos por ela aqui. Agora, eu vou precisar de um pedaço de fio vermelho e uma agulha de tapeceira pra gente fazer a boquinha. Vou dar a boquinha aqui, ó, logo abaixo dos olhinhos, né? Fazer a boquinha assim. E a gente vem aqui, ó. Assim, a gente já esconde esse fiozinho vermelho aqui. E daí, tá pronto. Eu acho que eu vou colar assim, pra ficar mais bonitinho, ó. Vou colar o meu aqui, ó. Vou colar o meu assim, ó. Aqui, ó. Do que do outro jeito. Esperar secar aqui e eu já volto mostrar como é que ficou. Daí, ó, ele ficou assim, ó. Ó. Tá pronto o seu feed toy, tic-tac, brinquedinho sensorial, seja lá como você queira chamar.